veja só, cada dia nós temos mais pacientes chegando ao consultório reclamando de dores faciais, que acordam à noite com um travamento no maxilar, dentes fraturados, dentes desgastados. Isso em decorrência desse apertamento noturno, que pode gerar problemas articulares mais severos, mais graves. E para isso, a maneira mais fácil de ser tratado, ou a maneira de tratamento, é com o uso de placas miorrelaxantes ou placas de bruxismo. Existem vários tipos, vários modelos, e o dentista vai te orientar qual seria a melhor placa para o seu caso.